Olá, seus pecaches doidos! Aqui quem fala é o Up Boy. E no vídeo de hoje, galerinha, finalmente a gente vai conhecer a atualização do Ano Novo Chinês, né? O Ano Novo Lunar. E olha só esse mundo, galera! Tem um céu totalmente diferente, com uma coloração muito linda e várias daquelas lanternas. E eu também vou querer conhecer o lado de lá. E caramba, a casa da Jaqueline já tá aqui. Ela deve estar gravando o vídeo dela. Daqui a pouquinho eu chamo pra ela também fazer parte desse vídeo. E ó, eu já tô vendo que tem um desafio ali, ó. Uma corrida e a gente vai poder fazer uma disputa. Mas antes, galera, vamos dar uma olhadinha aqui, ó, na mensagem que a Update Girl mandou pra gente sobre essa atualização. É a primeira vez que o PKXD tá comemorando o Ano Novo Lunar. E olha só, galera, vieram novos minigames, né? A gente acabou de ver. Vai ter uma nova corrida, mas dessa vez não é corrida de patins. É corrida de hoverboard. E também tem um desafio super legal de encontrar todas as lanternas. A gente vai precisar acender cada uma delas. E falando em hoverboard, chegaram mais dois dessas pranchas e elas são decoradas especialmente para o Ano Novo Lunar. Olha que lindo, galera! Claro que eu gostei mais desse azul, né? Que combina com o meu lindo cabelinho. Bom, tem outras novidades, né? Pra galera que gosta do Freezing Fun, agora a gente tem dois novos lançadores de neve. Um verde e um azul, também na temática do Ano Novo Chinês. E além disso, o pessoal, também chegaram novas roupas especiais temáticas. E móveis pra gente colocar na nossa casa. Caramba, eu vou querer tudo! Ah, tem ainda essa última novidade, que é uma roda semanal da Pop. Quando você entra no jogo, vocês provavelmente vão ver logo de cara. Você vai poder rodar uma roleta e ganhar gemas semanais. Eu vou, inclusive, usar uma conta secundária que eu tenho pra poder mostrar direitinho pra vocês como que é essa roleta. Dá só uma olhada. A quantidade de gemas que você tem chance de ganhar depende um pouco de quantos desafios semanais você fez. Quanto mais desafios você fizer na semana, mais gemas você pode ganhar. Bom, o que eu quero fazer agora, galera, é ir lá pra ilha principal pra gente ver essa decoração do Ano Novo Lunar. Ai, meu Deus, eu tô muito ansioso. Eu gosto muito desse tipo de decoração chinesa e eu acho que vai ficar lindo aqui no PKXD. Ó, já estamos chegando aqui e já tá dando pra ver algumas coisas, hein? Bom, vamos dar a volta aqui nesse lago e começar a apreciar essa decoração. Ó, já tô vendo que tem uma árvore bem diferente. Será que a gente vai conseguir colocar essa árvore aqui lá do lado da nossa casa? Vai ser bem legal, hein? E aqui, ó, no minigame, o portal de início e de fim também é temático, claro, pra essa atualização. E eu já tô vendo alguns itens bem legais aqui no mundo. Galera, dá só uma olhada nisso, um daqueles dragões. Caramba, o PKXD mandou muito bem, tá muito lindo. Depois eu vou querer tirar uma foto por aqui. Aqui do lado, ó, tem outra árvore. Deixa eu ver, eu tô vendo coisa diferente pro lado de cá, hein, galera. Vem aqui comigo, ó. Tem outro dragão desse aqui decorando o mundo. E aqui, ó, tem um stand de venda de coisas. Vamos dar uma olhada nesse robozinho aqui, ó. Já vou entrar. Olha que interessante, galera. Eu posso comprar esse item segurável, que é uma lanterna. Será que vai dar pra soltar isso aqui no mundo? Ah, tem aqui, ó, uma dessas pranchas, mas acho que essa aqui depois eu vou querer comprar de verdade com gemas. Então deixa quieto. E aqui eu ainda tenho confetes. Deve ser confete especial. Galera, vamos soltar isso aqui pra gente poder ver se é bonito mesmo ou não. Um, dois, três e... Feliz Ano Novo! Olha que legal! É tipo fogos mesmo. Adorei esse tipo aqui, ó. Vamos soltar mais. Vamos soltar mais um. Opa, caramba, a câmera ficou muito doida. E eu acabei de ver que eu completei uma missão especial. Deve ser justamente soltar esses fogos. Ah lá, galera. Agora a gente tem tarefas especiais desse evento. E uma delas é soltar 3 fogos de Ano Novo Lunar. Acabei de soltar e eu já posso pegar minha recompensa. Vamos dar uma olhada naquele outro item. Acabei de encontrar aqui essa lanterna e eu vou soltar ela também. Olha que legal, caramba! Cara, o PKXD é muito criativo nessas coisas. Beleza. Vamos dar uma olhada aqui nos outros itens. Aqui são aqueles rovers, né? Aquelas pranchas que a gente vai poder usar nessa atualização. E do lado de cá são os lançadores de neve. Eu acho que eu já vou comprar logo tudo isso. Deixa eu dar uma olhada aqui. Beleza, galera. Primeiro pacote é justamente esse dos rovers. Eu vou dar uma olhada aqui. Eu tenho esse primeiro, que é o verde. Custa 300 gemas. O segundo, que é o azul, mais 300. No caso, 320. Caramba, é mais caro o azul. Mas eu vou comprar logo esse pacote aqui, ó, que vem os dois tipos. Eu tô com gema pra caramba, que vocês me deram muita gema no Natal. Então eu vou aproveitar e já vou comprar desse aqui. 540 gemas. Beleza, galera. Agora eu já tenho os dois novos rovers dessa atualização. Logo aqui do lado, a gente já tem os pacotes dos lançadores de neve. O primeiro custa 200, o segundo custa 220. Caramba, o azul é sempre mais caro. Mas eu vou comprar logo o pacote com os dois 320 gemas. Eu tô gastando muita gema nessa atualização. Ainda bem que os PKXD doidos me ajudaram no Natal e eu ganhei muitos presentes. Ah, beleza, já comprei esse. E agora eu quero comprar os pacotes de roupa, galera. Dá só uma olhada nesse look aqui, ó. São os looks do Ano do Tigre. Aqui a gente tem o look básico do Dragão Lunar.
desse lado aqui a gente tem um outro look básico também do Tigre de Água. E aqui, ó, os pacotes vão ficando mais completos. Aqui tem um pacote ainda mais completo. E aqui um mais completo ainda. E é esse que eu vou comprar, que já vem com tudo. E claro, vou gastar um monte de gema. 220. Ai, meu Deus do céu, eu acho que eu vou ficar meio pobre. Mas vamos dar uma olhada nesses itens incríveis que estão vindo. Olha só, galera, essa roupa é muito bonita. Eu, inclusive, já vou colocar essa roupa daqui a pouco pra vocês verem como que fica em mim. Eu vou até pedir pra Jaqueline, quando vier aqui no mundo, vir com a outra roupa, que aí vai ser perfeito. E agora só tá faltando, galera, a gente comprar os pacotes de móveis. Tem esse primeiro aqui, ó, que é com gemas. É o Jardim Harmonioso. O segundo é com moedas, galera. 8 mil moedas, nem é tão caro. Ele se chama Jardim Próspero. E aí a gente tem esse outro pacote, que é uma melhoria do pacote de gemas. Deve vir alguns itens a mais. Tem esse aqui, ó, que já é um pacote de moedas melhorado. São 13 mil moedas. E eu vou comprar os mais caros, que é esse daqui, que é o pacote de gema completão. Já vou comprar ele. Mais 190 gemas. Caramba, meu Deus do céu, eu vou gastar muita gema nesse vídeo. Pelo menos eu tô conseguindo itens incríveis, que eu só tenho como comprar durante essa atualização. Então tá valendo a pena, né? E agora, galera, tá faltando o último pacote de moedas, que é o pacote mais completo. 20 mil moedas. Meu Deus do céu, são muitos itens. Dá só uma olhada em todos esses itens, sempre temáticos do Ano Novo Lunar. Meu Deus, a minha decoração da minha casa vai ficar incrível. Ih, eu acabei de ver ali, tinha vindo aquela árvore. Beleza, galera. E também tem o dragão. Cara, essa casa vai ficar incrível depois que eu usar todos esses itens. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar uma daquelas roupas novas e eu já volto pra mostrar pra vocês. Galera, segura aí. Prontinho, galera, dá só uma olhada nesse look aqui, ó. Azulzinho, que inclusive combina com meu lindo cabelinho. Mas eu vou tirar esse chapéu aqui, porque tá amassando meu cabelo, né? Sabe como é que é? Vou ficar sem o chapéu. Mas eu achei muito lindo esse look. Daqui a pouco a Jaqueline vai estar aqui e ela vai mostrar o outro look pra vocês. O que eu queria mostrar agora, pessoal, é as figurinhas novas que chegaram nessa atualização. Uma delas, inclusive, eu até já liberei, que é essa aqui, ó. Feliz Ano Novo Lunar. É só você participar da atualização, conversar com o robozinho, que você ganha essa figurinha. E além disso, galera, tem mais duas figurinhas. Uma você consegue assim que você liga todas as lanternas que estão espalhadas pelo mundo. São 25. Quando eu tava testando, já liguei essas primeiras 4 aqui. Eu acho que eu vou fazer um outro vídeo mostrando tudo isso. Mas ainda nesse vídeo, eu ainda quero liberar essa figurinha aqui. Mais rápido, mais rápido. A gente consegue liberar quando completa o novo minigame em menos de 65 segundos. Então, a minha missão é essa. Eu preciso muito encontrar a Jaqueline pra gente poder fazer uma disputa e ver quem vai conseguir fazer o melhor tempo. Enquanto a Jaqueline tá chegando, eu vou aproveitar e vou pegar a caixa secreta que fica justamente aqui, ó. Em cima da IA. Eu nem vou pedir ajuda pra Jaqueline, porque tá muito fácil. Caramba, não tô conseguindo pegar, tá muito alta. Eu vou fazer o seguinte, vou tomar um power up, que é a forma mais fácil. Já peguei um power up e já tô pulando aqui, peguei. Duas gemas, caramba, essa caixa dá gema, galera, que beleza. Pelo menos repôs um pouquinho das gemas que eu tô gastando, né? Jaqueline, minha filha, cadê você? Tá na hora da gente fazer um super desafio aqui e eu tô te esperando em frente ao novo stand da atualização de Ano Novo Lunar. Tô chegando, Up-Boy, já tô indo. Dessa vez você tá atrasada, hein, Jaqueline? Poxa, Up-Boy, eu tava aqui na correria na minha gravação. Ah, Jaqueline, deixa eu aproveitar e mostrar esse outro outfit, né? Esse aí é o do tigre. Olha só como ele tá bem bonitinho. Ah, a mochila é linda. Tem até um fone. Eu adorei esse daí, Jaqueline. Ó, deixa eu fazer uma pose aqui pra combinar. Ficou bem legal. Então a galera já conheceu os dois outfits. Inclusive, talvez tenha um outfit ainda que não veio, né, Jaqueline? Você tava falando sobre isso esses dias. Pois é, Up-Boy, daquele spoiler que eu dei, cadê uma roupa tão linda, né? Aquela roupa é muito bonita. Tomara que ela venha pro PKXD. Mas, Jaqueline, vamos parar de papo furado e bora fazer esse desafio aí pra gente tentar liberar essa figurinha. Mas antes, eu queria muito pedir pra galera deixar um like nesse vídeo. A gente correu pra caramba pra poder trazer esse vídeo bem fresquinho. Merece o like, né, Jaqueline? Merece muito like, galerinha. E aproveita pra se inscrever no canal do Up-Boy, porque ele vai trazer muitas novidades sobre essa nova atualização do PKXD. Então não perca! É, falando em novidade, não tem canal melhor pra saber das novidades que o seu. Então, galera, passa também lá no canal da Jaqueline e se inscreve. Obrigada! Agora sim, Jaqueline, vem aqui no meio. A gente vai fazer essa corrida, mas ó, não é corrida de patins. Essa daqui é uma corrida de hoverboard, uma corrida diferente. Caramba, que linda que tá a pista, Up-Boy. Eu ainda não corri nada. Pois é, a gente vai fazer isso agora e vamos ver junto aqui, ó, qual vai ser o nosso melhor tempo.
e a gente precisa fazer menos de 65 segundos pra poder liberar a figurinha. Vamos tentar? Vamos tentar sim, mas lembrando que é a primeira vez, Up Boy, eu posso dar umas nubadas. É, pois é. Vamos lá, Jaqueline. Vai você na frente, eu já tô indo logo atrás. Pode ir. Tudo bem. A Jaqueline já tá passando, eu tô logo na cola dela. Não quero ficar muito distante não, ó. Ah! Beleza, já peguei aqui o meu hoverboard e vamos nessa. Ah, Jaqueline, tô chegando em você, hein? Acho que eu vou te passar logo de cara. Olha, que legal, Up-Boy, deixa um rastro. Deixa um rastro, e essa pista tem obstáculos diferentes do que tinha antes, né? Ficou bem interessante jogar com esse hoverboard aqui. É mesmo, Up-Boy, e ela passa ali por baixo, igual da atualização de aniversário. Ó, tô conseguindo fazer aqui uns obstáculos bem difíceis, Jaqueline. Ai, ai. Meu Deus. Eu fui falar que eu tava conseguindo e bati, mas acho que não atrasou muito, não. Tô indo bem ainda, Jaqueline. Eu bati também, Up-Boy. Ai, você me passou na velocidade aí, hein? O que você tá fazendo, Jaqueline? Como é que você tá indo tão rápido? Eu não tô fazendo nada, Up-Boy. Eu não tô te vendo aqui na minha tela, não. Meu Deus, eu tô batendo direto. Ah, eu vi que você bateu e eu consegui te ultrapassar aqui na minha tela. Ó, eu acho até que eu vou conseguir te ganhar, Jaqueline. Já pensou que legal te ganhar logo na... Ah, não! Fechou na minha frente, não acredito. Ai, meu Deus, eu acho que eu ainda tenho alguma chance. 50 e poucos segundos. Vamos nessa, eu não posso perder. Tá na reta final, Jaqueline. Acho que vai dar. Acho que vai dar fazer os 65 segundos. Ai, meu Deus, um minuto e pouquinho. Consegui. Consegui, Jaqueline. Vou liberar a figurinha. Eu também, Up-Boy. Beleza, vamos dar uma olhada rapidinho aqui na figurinha. E depois a gente vai ver quem foi que foi o vencedor, hein? Ah, consegui mesmo a figurinha. Essa figurinha não é tão fácil não, hein, Jaqueline. Tem que mandar bem nesse desafio pra poder liberar. É verdade, Up-Boy. Eu achei difícil esses obstáculos. É, a gente tem que treinar um pouquinho mais, né? Mas eles são um pouco diferentes do outro tipo e é meio difícil mesmo, também achei. Ah, Jaqueline, deixa eu dar uma olhada aqui no placar, ó. Quem foi que fez o melhor tempo? Ah, Jaqueline, você ganhou. Tô até dançando. Poxa, mas a diferença foi bem pequena. Nós dois fizemos um minuto e um segundo e mais um pouco, né? Mas eu ganhei. É isso que vale. Jaqueline, essa brincadeira não foi disputa nossa. Foi só pra liberar a figurinha, tá bom? Sei, Up-Boy, sei. Já tá pedindo óculos escuros pra galera nos comentários, né? Tá bom, Jaqueline. Jaqueline, a última coisa que eu quero mostrar pra galera é o mundo do PKXD de noite nessa atualização. Olha só que coisa mais linda, tem fogos estourando no céu. Ai, eu tô apaixonada, Up-Boy. Ficou linda essa iluminação. Vamos dar uma voltinha por aqui, ó, pra gente poder dar uma olhada com mais calma. Olha só, galera, o céu tá cheio de lanternas. O robôzão tá ali, ó, com a lua por trás. Aí não teve muita diferença, né, Jaqueline? Ah, Jaqueline, acabei de achar uma daquelas lanternas que tem que acender. Eu vou fazer isso num outro vídeo, mas essa aqui eu já vou deixar acesa. Que aí já vai adiantar na próxima rodada, né? São 25, né, Up-Boy? Pois é, eu tinha acendido 4, com essa aqui 5. E eu ainda vou fazer um vídeo pra acender as outras 20. Será que a galera vai querer ver? Pra saber onde que estão todas? Eu acho que sim, Up-Boy. Não tá tão fácil, não. Então, quem quiser ver, vai ter que acompanhar aqui o canal do Up-Boy nos próximos dias. Então é isso, seus PKX doidos. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço do Up-Boy e... tchau, tchau!